Fala, gurizada! Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí no BNG Drive, né? Hoje é dia de trilha. Nós vamos fazer duas trilhas, tá? Uma mais complicada que a outra, começando com o nosso jipinho aqui e depois passando por um carro mais monstro para fazer a outra trilha, que vai ser pior ainda. Essa aqui de início eu acho que é fácil, porque é só essa subidinha aqui, não tenho certeza. Mas é isso aí. E se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, se inscrevam no canal, deixem um like, compartilhem o vídeo, acionem o sininho de notificações aí, que ajuda muito o canal a crescer e se desenvolver, beleza? Então tá. Vamos nessa pro vídeo. Eita, já tem um monte de pedra aqui. Aí, pro lado. É a árvore. Ou um pedaço dela, sei lá. Uma árvore muito pequena. Vamos lá, vira. Ah, o jipinho aqui vai. Ih, já, mas eu já consegui identificar o motor, é isso mesmo? Eu sou um gênio. Nem sei como danifiquei o motor. Ah, agora a coisa ficou feia. Eita, não, já comecei bonito. Ah, subiu. Eu gosto de andar rápido, né? Mas aqui não tem como. O carro fica saltitando pro lado e pro outro e vai capotar se fizer isso. Tem jeito. Olha os calombão aqui. Aqui do lado, próximo. Ai, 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 devagar aí, devagar. Esse motivo está lá em cima. É. Ai, ai, ai. Pegar a pedra de lado assim e pedir pra virar. Que agora a coisa complicou. Ei, complicou mesmo. Tá. Acho que eu fiquei preso. Tinha um pedrão ali. Nossa! O motor ferveu. Vou fazer diferente. Pega a aderência ali. Eu vou ter que usar a câmera. Aí. Isso, devagar. Caramba, aquela parte nem era pior. GP baixo, cara. Putz. GP bem baixo, na real. E ele não sobe eixo. Vamos ter que botar na reduzida. Vamos usar uma reduzida aqui. E vou desligar o diferencial dianteiro. Vou deixar só blocado o traseiro.
ai. Aqui. Isso aí. Aí, vou passar de lado aqui. Isso aí. Vou passar de lado, de lado. Boa! Feito, funcionou, funcionou. Deu bom, deu bom. Passamos naquela partezinha ali. O motorzinho tá meio estourado, mas tranquilo. E agora pra onde? Lá. Vamos ter que andar de lado. Beleza. Vamos andar de lado então. Eita, nós. Ah, tá complicada a pista. Eu achei que a pista ia ser fácil. Tá bem complicada. Deixa eu ajustar a câmera aqui de novo, botar um pouquinho mais alto. Vou dar uma rezinha. Passar por aqui, ó. Nossa, ali tinha pedra. Vai dificultar as coisas. Nossa senhora, e agora? Lá embaixo talvez eu consiga andar. Tá. Vai ter que ser por lá. Calma, não desliza tanto. Ai, ai, trava, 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 trava. Show. Riscando pra caramba aqui, tia. Nossa, eu achei que ia ser fácil a primeira pista. Fácil, uma pinóia. Ali vai aliviar. Ah. Aí o eixo tá bem torto. Preciso que tu realinhe, cara. Senão não vai dar certo. Vai! É, deu pra dar uma aceleradinha ali, né? Mas vamos voltar aí na manha, porque eu não sei o que tem aqui pra baixo. Olha ali, ó. É dar no meio das pedras. Não! Nossa! Dá ré. Vá. Devagar, devagar. Putz, vai virar, vai virar. Se eu manter assim, vira. Eu vou ter que ir pelo meio mesmo, não tem jeito. Bem devagar. Isso. Aí. Ok. Ali foi. E agora? Ah, o último checkpoint lá. Opa. Tem uma queda aqui? Não, não é bem uma queda. Mas é algo. Pode nos ferrar na última. Vamos lá. Mas não vamos extrapolar que a gente tá quase chegando, né?
Vamos lá, vamos lá. Ih, é sério isso? É em cima ou é embaixo agora? Agora eu não sei. Ah, pega ratão. Caramba, eu tentei acelerar com tudo ali pra chegar de uma vez. Tinha os pedrão. Agora dá. Uhul. Ah, complicado, hein? Caramba, e primeirão ainda por cima. Nossa, suei pra fazer essa parte, vocês não tem noção. É isso aí, bora pro próximo vídeo. Beleza, gurizada, próximo vídeo então. Escalada dando a volta. Vamos ver o que nos espera. Eu sei que pelas imagens é um despenhadeiro, né? Agora não sei o quanto do despenhadeiro nós vamos pegar, beleza? Simbora. Já tô com os diferencial travado, tô na reduzida, por causa do último que a gente fez, né? Eu vim direto pro cenário, não saí do jogo, então ele já manteve aquelas configurações pros carros de rally. E eu vou manter assim, por enquanto, né? Se precisar eu desligo a reduzida como eu fiz no outro vídeo. Ah, reduzida não. Eu tiro um dos bloqueios diferencial, seja traseiro ou dianteiro. Depende do que o jogo necessitar, né? Que a nossa parte necessitar. Por enquanto aqui tá tranquilo ficar assim. Ah, mas o diferencial blocado não ajuda sempre? Não, nem sempre. Às vezes o diferencial blocado prejudica. Às vezes precisa ter mais tração na frente do que atrás. Ei, agora ferrou. Ainda bem que esse carro automático não precisa usar a embreagem. Ai, ai, ai. Ai, caramba. Nossa senhora, pegaram pesado nessa aqui, hein? É milimétrico, é um erro já era. Bah. Vou jogar um pouquinho mais pra beira que fica mais estável o terreno. Nossa, vai, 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 devagar, devagar. Você puxa. Ah! Complicou, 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 complicou. E agora complicou mais ainda. Ah, não vira. Calma lá. Devagar, não vira, não vira. Isso. Pera aí que eu não tô enxergando mais a pista. Tá. Ok. Vamos lá. Ai, eu deixei rápido demais, eu acho. É, deixei. Tá, tá, na manhã. Nossa, essa tá complicada. Eu achei que a outra tinha sido difícil, mas essa aqui passou dos limites. Meu instinto de dar uma aceleradinha ali. Que pra onde ele tá me mandando agora? Ah, barbada! Que suba. Desliga o diferencial traseiro. Deixa só o dianteiro. Ah, mas eu também me nego a não conseguir subir isso aqui. Tem que conseguir. Vou tentar de novo por aqui. O problema é que se eu ligar o diferencial traseiro, ele vai empurrar tanto as rodas traseiras que aí o carro vai vai virar, mas ele vai virar de ponta cabeça, se jogando na traseira. E aqui tá. Vou tentar, mas eu tenho certeza que vai ser pior com o diferencial ligado. Vem só. O volante já ficou mais pesado. O que tem a ver? Eu não sei.
Mas ficou. Ó, ó, ó. Cai. Cai à frente. Mentira que eu vou conseguir aqui. Ai, ele não tem pressão ali. É. Eu vou tentar dar uma porrada. Pra trás. Vai. Ah, esse era meu medo. Olha ali. Vamos. É, não vai ter jeito. Vamos voltar. Aqui ele não vai subir assim. Eu perdi muito tempo aqui. Vamos pelo lado. Pelo lado que eu realmente eu não fui páreo pra aquilo ali. Era a última também. Ah, complicado ali, tia. Ainda assim conseguimos o primeiro. Tá bom. É isso aí, gurizada. Espero que tenham gostado do vídeo. Valeu e até a próxima.